Aqui no GLR Rap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, lá no alto, família. Levanta alto, família, por favor. Tá começando, vai ser aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 49, foi 43 pra você, né? É. Aê! 1-0, menor do Jota! Quem terminou começa! Gente, solta o beat, cachorro! Aí, família, vamos ter aquela vibe, tá ligado? Menor do Jota foi 1-0. Vamos que vamos! Vamos pro alto! Vai! Pode falar! E se ele ganhou no ataque, você também pode ganhar! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer! Acomoda-se, não suba pro hype e morra no underground. Você ainda vem meter o louco, falar que eu tô decorando. Menor do Jota, não esperava isso de você quando nós tava batalhando. Mas aqui cê quer ouvir, eu vou falar, isso dá pro cê ouvir. Já falei que essa porra é pra exaltar o ego de MC, outro dá seu pai isso aqui. Já que cê quer exaltar o seu ego, morra como um prego. Porque o martelo ele cobra, e nesse mar de ego acaba ficando cego. Pode se
mas quando tombrar o famoso prego que se destaca, sempre leva martelada. Sabe que você sabe, cê não entendeu? Faço freestyle, nós é o terror. Com certeza eu vou me exaltar, se nas antigas ninguém foi que exaltou. Então a coisa eu vou te dizer, ô meu trutão, só faça e vai além. Porque se você não se exaltar, não vai ser exaltado por ninguém. Aê, menor, escuta aqui uma visão. Eu vou ter que passar por cê, quer vir na minha cara, fala bolão, que rouba os caras até no RAP. Eu preciso fazer dinheiro bem, porque com certeza dinheiro vai. Eu não quero assaltar a mansão, eu faço 1 milhão só no Spotify. Aê, menor, eu vou além, cê tá ligado? Isso é riba, cê sabe que você é pra minha cuzão. Com certeza o menor, um dia vai ter a Mercedes-Benz. Sem roubar a casa de boizão, vou alugar no Aruão a mansão. Uou! Barulho pra essa batalha! Riba, bora de rima! Barulho pra quem lançou das rimas de Matheus! Barulho pra quem lançou das rimas de menor do Jota! Menor do Jota, próxima fase! Faz barulho pro Matheus, família!